tô aqui no aeroporto de... tenho dificuldade de pronunciar o nome dessa cidade aqui. Me ajuda aí, Siri, me ajuda aí. Como que se chama essa cidade aí? Düsseldorf. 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 Eu acho que é isso, Düsseldorf. É, na Alemanha. E o vídeo vai ser aqui. Acabei de chegar. É 5 horas da tarde, mas já tá escuro, como se fosse de noite, bastante frio. E o vídeo vai ser aqui hoje e amanhã, né? Vou passar 2 dias aqui e vamos conhecer essa cidade. Vou pegar um táxi aqui pra ir pro hotel. Eu não conheço nada da cidade. Então, poderia pegar um ônibus, sempre faço. Eu pego o ônibus, vou até o centro, o hotel é quase no centro. Eu vou pegar um táxi pra ir direto, porque já tá meio escuro. Lá tem um ônibus lá. Eu vou ir de táxi que é melhor. Bom, cheguei aqui. De banho tomado, estou na rua já, tá um pouquinho frio, não tá tão frio quanto eu achei que iria estar, em Paris estava mais frio. Então, o que eu achei bacana nesse hotel, é um hotel muito limpo, bem organizado, e eles me deram um cartão para mim pegar qualquer tipo de transporte, trem, ônibus, qualquer tipo de transporte público, gratuito. Bacana, né? Isso, tipo, pela minha hospedagem, paguei a hospedagem e eu ganhei esse cartão. Então eu posso me deslocar hoje e amanhã por toda a cidade sem pagar nada. Que coisa bonita, velho. Tem um market de Natal, mas não é só por isso, não. Os prédios, eu já vou mostrar pra vocês já. É muito irado, cara. É muito louco, muito da hora. Olha isso. Um concerto, tipo um concerto, lá tem uma roda gigante, tem um riachozinho, tá meio em obra aqui, mas bacana essa parte aqui. Eu acho que a gente já chegou no centro da cidade. Tô indo a pé, eu tô com um ticket pra pegar o trem de graça, mas eu prefiro ir a pé e aproveita um pouco melhor o passeio. Agora começou a ficar frio. Word to God, if Big and Pac was still here, some of these widows wouldn't act so cavalier. We all know that the game has changed. It's crazy out here, rap's got a bad name. Think about it. Nossa, à noite a cidade é muito bonita. Eu quero ver de dia, fiquei curioso agora. Mas muito bonito mesmo. Tem marketzinho de Natal ali, uma bandinha. É bem iluminada a cidade. E tem uns prédios assim, com uma arquitetura meio moderna assim. Eu quero ver melhor amanhã. Olha só. Cara, eu tô impressionado também a quantidade de mulher bonita, cara. Tu quase que não vê, pelo menos agora de noite, tu quase que não vê mulher feia na rua. Eu não vi nenhuma até agora. Fiquei impressionado com a cidade, fiquei completamente impressionado. Muito bonito a cidade, muito bonita. Tem prédios modernos misturados com prédios antigos, com as iluminações de Natal, então tá muito da hora. Muito impressionado, não esperava tanto assim. Cara, eu encontrei uma pequena lanchonete aqui para comer alguma coisa. Resolvi entrar, o tempo tava bom. Lá dentro tava tão quente, tinha um isolamento de som da rua, não tinha o visual da rua. Quando eu abri a porta para sair, assim, eu me dedicar lá com aquela chuva, cara. Caldo, agora parou um pouco, né? Tive que esperar um pouco passar para não poder sair. Aí imagina, olha só, chuva do nada. O esquema é voltar pro hotel agora mesmo. Não tá tarde. Meu voo foi às 11 horas, 11h45 de Nantes a Paris. E daí em Paris eu cheguei, era meio-dia e 45. O meu voo pra cá era 15h45. Atrasou, então cheguei no final da tarde aqui. Os alemães se vazaram ali pra mim, né? E cheguei, tava escuro já, então até ir pro hotel, até tomar um banho, perdi bastante de tempo, não deu pra ver ninguém. Falei até que com algumas pessoas, alguns amigos meus daqui, acho que não vai dar tempo também, amanhã é segunda-feira, eles trabalham. O plano era ver hoje, mas como deu atraso de voo, deu tudo errado, não deu. Mas em Hamburgo, que é a próxima cidade que eu vou poder receber alguns amigos. Receber não, eles vão poder me receber, né? Mas aqui ainda tem mais amanhã. Eu vou estar sozinho o dia inteiro, segunda-feira. Descer lá para tomar um café. Vem comigo? Acabei de deixar o hotel, e agora eu tô indo em direção a uma Sky Tower, não sei como se chama essa torre. Vamos subir lá nessa torre para ver uma visão da cidade. Infelizmente tá chovendo, vai ficar assim o dia inteiro, talvez vai ter uns picos de parada aí, mas não vai ser uma pequena chuva, vai estragar o nosso passeio. Então vamos lá. Alguém conhece essa parte aqui da cidade? É onde a gente estava ontem. E aqui é o Marché de Noël. Dá uma volta por aqui. E alguém conhece essa música? A gente vê que a nossa música brasileira é puro plágio. Essa música aqui tem uma versão brasileira, ó. Eu não lhe prometi um mar de rosa. Eu não sei se é o... Não sei, plágio. Agora eu tô aqui num parque, aqui tem, que é bem do lado do hotel aqui, a gente vai na torre, mas antes eu vou procurar algum lugar para comer, alguma coisa. Esse parque é muito bonito, olha só, muito bonito. Esse é o parque que eu atravessei ontem de noite, mas estava tudo escuro, eu não pude ver nada, mas, olhando assim, nossa, é muito bonito. Lá tem a roda gigante, quero ir lá também. Tem um parque de diversão lá. Tem um rio ali, não sei, vamos ver. Yes! Tem uma correnteza bem forte. Olha isso, tem uma correnteza bem forte. Tem a ponte lá, a torre que a gente vai lá. E mais ali tem umas casas bacanas. Estilo bem alemão mesmo. Tem uma outra ponte. Mesmo estilo. Mesmo estilo que aquela lá. Bacana. Meu telefone tá marcando 7 graus, mas tá muito frio. Tá muito frio, tá doendo minhas mãos. Eu acho que é pior que os 2 negativos de Nantes. Nossa, é muito frio, um ar muito gelado. Dói as mãos, vou ter que comprar uma luva. Eu passo o inverno em Nantes sem usar luva. Aqui com 7 graus, tá doendo as minhas mãos. Incrível. Columbia, this is Houston. Tô sofrendo pra achar um restaurante pra comer, porque é complicado, cara. Eu não sei o que tem no... Tá escrito ali os menus, mas tu não entende porcaria nenhuma. E aí tu vai pedir, tu não sabe o que tu vai pedir, porque tu não sabe o que vai vir. E... Não tem como, não tem como. Então acho que eu vou ter que morrer num McDonald's ou num Burger King, um Subway. Eu queria até mesmo provar alguma coisa tradicional daqui, mas não vai dar. Vai ficar pro próximo vídeo que vai estar minha amiga lá. Ela pode me explicar melhor, mas não tem. Eu tentei ali, não tem como, não tem. Olha isso, ó. Até mesmo pro burger, ó. Até mesmo pro burger. Mas tem uma foto ali, vamos ver, eu vou comer um burger, vamos ver. Pra minha sorte eu encontrei um restaurante que tem cheeseburger. E tem um menu em inglês, aí pelo menos eu posso escolher, né? Mas foi difícil de encontrar um restaurante aqui. E nossa, tá muito frio lá fora, peguei uma chuva. Muito bom. Eu não queria comer hambúrguer, mas foi muito bom, cara. Muito diferente do que eu tô acostumado, né? Satisfeito. E agora a gente vai na torre lá. Parou de chover, foi bom, deu um tempinho ali no restaurante pra acalmar a chuva, mas eu acho que vai chover ainda um pouco mais. E vamos lá. Olha que curioso é esse prédio aqui. Ele é todo revestido de metal. curioso, né? Eu nunca tinha visto um negócio desse. Mas aqui tem uns prédios bem estranhos, assim, meio tipo artístico, moderno. Muitos, alguns tortos, como esse aqui, por exemplo. Tu olha assim, mas artístico. Legal a ideia. Eu vou chegar ali perto pra ver como é que é esse revestimento. Chegar mais perto ali. É, são placas de metal. Dá a impressão de que ele é todo de metal, assim. Mas é só placas. Nem dá pra fazer um prédio assim, todo de metal desse jeito. E uma coisa que eu me fraguei agora, assim, não tinha percebido isso antes, né? Mas eu estou na Alemanha e é a primeira vez que eu vejo uma bandeira da Alemanha na rua, assim, ó, hasteada no mastro. Te imagina, tipo, na França tu vai, em qualquer lugar tu vê uma bandeira, no Brasil acho que é a mesma coisa. Aqui é a primeira que eu vejo. Pode ser que tenha, eu não prestei atenção, mas acho que eu teria visto se eu tivesse, né, mas não vi, é a primeira que eu vejo. Enganga, é incrível, eu não consigo entender nada quando eu leio alemão, nada. Algumas palavras é parecido com o inglês, assim, mas algumas palavras, né? Não dá pra te entender uma frase, por exemplo. É bem complicado. Ó, olha só isso aqui, ó. Casa in Automata. É parque. Platz, acho que é place to park, lugares para estacionar, não sei, cara, muito estranho. Fui num restaurante terrível, ainda bem que eles tinham um menu em inglês, mas eu fui em vários restaurantes que ele não tinha, eu olhava a carta e dizia assim, não vou pedir qualquer coisa que eu não sei o que é. Tô aqui dentro da torre já, pegar um elevador para subir, agora olha isso. Desenho da torre no vidro. Não sei se tem que apertar algum botão, se ele vem sozinho. Ah, tá aqui. Estamos nós aqui em cima, é uma visão bem bacana que tem, 360 da cidade, é bem alto também, mas 9 euros para subir aqui em cima é muito dinheiro, muita grana, tá valendo, né? Estamos de férias, então tem que curtir também, aproveitar, 360, e a chuva chegando, né? De lá, legal, um pouco caro, mas legal. E é incrível o quanto é pequeno o dia deles aqui no inverno. Tipo, o dia amanhece às 8h30 da manhã, né? 8 horas é escuro ainda, e agora já é 4 horas da tarde. Isso pra mim parece umas 6 horas no Brasil no inverno, assim. Tá muito escuro já. 4 horas da tarde, apenas, não é porque tá nublado, mas também tá nublado, mas ontem eu cheguei, tava chovendo, era 4 horas, já tava bem escuro, né? Hoje tá mais claro, mas tá escuro. Bom, preciso voltar para o aeroporto, senão vou perder meu voo, né? Eu não sei muito bem como voltar, quer dizer, eu não sabia, né? Tava procurando uma forma mais barata que táxi. Táxi eu paguei 27 euros ontem para ir pro hotel. Acredito que seria caro. E então aqui eu consegui por 2,90, né? Então vamos para o aeroporto, espero que dê tempo. Consegui. Finalmente consegui, achei que não ia conseguir. Cheguei no aeroporto, graças a Deus não tô atrasado, mas poderia estar. Eu fiquei procurando uma forma de vir mais barato, né? E eu consegui por 2,90 €. Só que demorou até eu descobrir, tentar, porque aqui é um pouco mais complicado, que tipo tu viajar para um país de língua inglesa, um país de língua espanhola, até mesmo italiano, sabe? Tu não entende nada que está escrito nas coisas, nada, então tu tem que perguntar e nem sempre as pessoas vão te dar a informação certa, né? O cara do Information Center, ele me deu a informação errada do local que eu tinha que pegar o trem. E eu tava lá e falei com uma senhora que ela não falava inglês, mas ela conseguiu me explicar, sem falar inglês, direitinho aonde eu tenho que ir. Ela até me levou até uma parte, assim, ó, tu vai ficar aqui, tu vai pegar tal trem, tal hora. Chega o trem, tá escrito aeroporto, mas aeroporto escrito assim, ó, Flughafen. Flughafen. Não sei como que se traduz isso. Aeroporto, não estava escrito em inglês. Aí já viu, né? Entrei em desespero. Mas estou aqui. Agora é esperar. Esperar, hein? Vou fazer o check-in lá e esperar para pegar meu avião. Check-in feito, agora é só descansar um pouco aqui, partir para Hamburgo, dar um tempinho aqui até pegar o avião e é nóis. E agora pelo controle, descontrolando tudo que a gente está carregando com a gente para entrar no avião. Nossa, mano, eu tenho, cada vez que eu passo por isso, eu tenho medo de perder minhas coisas. Tenho tanta câmera aqui e eu fico com medo. Não sei se eu não deixei nada lá. Eu tenho que dar uma olhada aqui. É difícil, difícil. Tem que ser tudo muito rápido, porque tem muita gente. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não deixe de dar o like, compartilha aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí. E o próximo vídeo a gente vai estar em Hamburgo, na Alemanha. Vamos ver o que vai ter pra nós lá. É nóis, valeu! to the one on the right side, move to the passenger, please use the left side. Please have your boarding pass ready.